Gente, subi em cima da pedra pra filmar. Olha que legal. Olha a altura que eu tô aqui. Olha. Subi em cima de uma pedra aqui. Super alto. Olha. Filmar o lago aqui de cima. Lac Lanzion. Bonito, né? Essa é a pérola da Suíça. Ave Maria, se vocês vissem a altura que eu tô aqui, o que que eu faço por causa de vocês, hein? Ave Maria. Olha, ali tem um... tipo uma yama, rapaz. Diz que é aquilo ali. Olha lá. Olha o povo cantando lá. Ó, o telhado é todo espetado para segurar a neve na época do inverno. Olha o tamanho daqueles cavalos ali, ó. Cavalo de montanha, né? Um cavalo diferente. Parece... é que ele é adaptado, é cavalo com cabra. Acho que é isso. Mas é um cavalo. E os mutons lá, os carneirinhos. E esses cavalos de montanha. Uns cavalos meio estranhos. Acho que é cavalo, né? Uns cavalos meio estranhos, hein? Mas... cavalo meio misturado com camelo, alguma coisa assim. Uma musiquinha típica. Olha a minha sombra lá. Eu tô a uns 4 metros de altura, hein? Quem gosta de paisagem, gosta de montanha... Gente, foi muito sacrifício subir aqui, viu? 1.800 metros de altura pra vir aqui mostrar esse lago pra vocês, curtir um pouquinho na Suíça aqui. Chique bacanizado, hein? Olha lá, ó. É nóis. Mostrar a cara aqui, senão vão dizer que eu baixei o vídeo da internet, né? Então tá bom. Valeu, galerinha. Um abraço pra vocês. Chique bacanizado. Ó, tamo junto, hein? Dá um joinha no vídeo aí. Deixa eu descer aqui, acho que eu vou pegar um cavalo daquilo ali pra descer. Legal, né? Lugar paradisíaco, coisa que a gente só vê em filme. E... muito incrível, né? Deixa a gente fora de si. Nunca tinha visto essas coisas assim, então é muito bonito. Tem umas crianças subindo aqui. Não sei que tamanho de uma criança dessa deixa subir um pedrão disso aqui. Olha a altura que eu vou ter que descer. Excuse-moi, mademoiselle. Tá bom? Excuse-moi. Rapaz, desce aqui. Ah, que chique, hein? Olha que bonito. Eu achei bonito uma planta aqui, vou mostrar pra vocês. Uma florzinha que fica aqui. Só vim pescar aí, o rastraio de pesca aí. Olha que bonitinha. Vasinho de flor. Tá bem aqui no pé do lago. Gente, vou descer, que a caminhada é longa. Fica pra vocês aí um abraço do Jairzão aqui da Suíça. Bandeira da Suíça. Chique bonito, né? Olha só. Uma paisagem muito bonita. Um restaurante agradável. Comida muito boa. Vou tentar mexer o menos possível. Pra não dar aquela... eu vou comprar um gimbal, gente. Que é um... um negócio que se mantém a câmera fixa. Porque eu gosto de gravar com o celular. Logo eu vou ter um drone. Tô ainda escolhendo se eu vou pegar o Phantom 4, o Phantom 3, tem que ver qual que compensa, se é vantajoso. Daí eu vou largar ele em cima assim, ó, fazer filmagem aérea com o drone. Me aguardem, hein? Vídeos aéreo com o drone. Não sei se esse ano ainda, é que eu tô escolhendo ainda um aí. E achar a melhor oferta, a melhor oportunidade. Então fica pra vocês o meu tchau
essa paisagem maravilhosa aí. Valeu, galera.